Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. Estou aqui no FIFA 20, cara. FIFA 20 que vai receber a atualização do Libertadores em março. Então vai ter Flamengo, vai ter os caramba todo. E eu sempre quis trazer aqui pro canal. E de sábado e domingo vocês sabem que é jogo diferente, né? Então vambora. Que eu vou jogar aqui hoje também. É essa hora da madrugada, não vai ter time. Acho que aqui não vai ter esses caras aqui. O único que vai ter online para jogar vai ser o temporada, velho. Sempre tem, com time pronto já. Quer ver aqui, ó? Jogar online, temporadas. Esse aqui. Aí, jogar online, aí tem cara jogando. Vamos escolher um timezinho aqui. BR. Vamos jogar um time BR. Time lá de fora fica fácil. Vou mudar time. Vou mudar aqui Brasil. Olha os times que tem aqui, ó. Santos, Internacional, Grêmio, Goiás, Fortaleza, Fluminense, CSA, Cruzeiro, Chapecoense, Ceará, Botafogo, Bahia, Avaí, Atlético Mineiro. Eu vou de Santos, cara. Santos tá um time maneirinho, velho. E vou com a camisa branca do Santos. Aí tá mentira. Olha o nome que tá ali do jogador, velho. Boa Santos, Basteirinho. Basteirinho, velho. Paz. Muscato, Silvocinho, Paulino. Ah, mano, já tô vendo que essa Libertadores que vai vir pro FIFA vai ser uma bosta, mano. Deixa quieto, vamos pegar time lá de fora mesmo, mano. Vamos pegar o quê? O Barcelona? Vamos pegar um PSG mesmo, velho. Pronto. PSGzinho. Icardi, parará. O time tá bom ali, velho. Vamos dar uma pesquisada. Aqui vai ter gente pra gente jogar contra. Aí, achou. Tal de Felipe e Ricardo. Vambora. O bom é que quando tá carregando a gente pode brincar aqui com o goleiro. Só meter um chute, ó. De boa, de Maria. Será que vai lá em cima de Maria? Nossa senhora! Para com isso aí, de Maria. Não faz isso no jogo não, velho. Se você fizer isso no jogo, já era, tio. Perdemos. Eu tô ouvindo, parece que Fala, tá sem gente, tudo áudio. bem? Aí, ó. Bem-vindo para o jogo de hoje na lindíssima Paris. Falamos ao vivo do Ixi, Parque dos PSG Príncipes, Liverpool, Parque velho. des Fans. Como vocês já Caramba! sabem, mas não custa nada repetir, eu sou Thiago Leifert Vambora. na narração. Tenho aqui Caio Ribeiro ao meu lado. Vambora, Vai hein, ser tio. Paris Vamos ver se eu Saint-Germain consigo jogar esse jogo contra ainda, hein. Liverpool. O que me Muito tempo perdoem que eu os não jogo ouvintes, mas a FIFA, hein, mano. gente sempre quer ver gol aqui no FIFA. A torcida é sempre por De um placar boa. elástico. Como aqui tem narração, não vou nem cortar esse aqui, mano. Ficou melhor. Tem narração, tio. Icardi. Opa. Passa. Que passe do Icardi. Mbappé. Verratti. Gol. Pegou o goleiro. Ponte bonita Nossa para sair na senhora, foto. velho. Isso passa com força Caralho, o para jogo tá a zaga. bonito, Mostra velho. para outro time que não é qualquer bola que Olha vai isso, entrar, esse velho. chutão, velho. Aqui é outro nível, mano. Aqui é time pro pronto, né? Escanteio Aqui batido ninguém pelo Di perde, Maria. não. Marco Vamos lá, Verratti. vamos tocar, vamos tocar. Tá com a bola, Neymar. O chute Neymar? do Então Neymar. toma. Defesaça do Nossa goleiro. senhora, De velho. tudo. Mostrou Caralho. impulsão e elasticidade. Essa foi lá no Daquelas canto, defesas bicho. para comemorar como se fosse gol. Olha isso. Top, top. Di Maria na cobrança de escanteio. Cruzamentinho ali. E agora é do cara. Hã? Ah, mano, não tem essa do FIFA, mano. A gente começa a jogar e do lado os caras quita, velho. Pô, aí quebra, mano. Vamos mais uma, vamos procurar mais um aqui. Pelo menos eu ganhei os 3 pontos, olha lá. O cara que quitou, então eu ganhei os 3 pontinhos dele. E aí você vai subindo de rank. Drogas 9488. Achou outro adversário, hein? Então agora vai, hein? Tô achando que esse aí, se tiver na larica, essa hora da madrugada, quase 2 da manhã. Que tô gravando esse vídeo aqui pra vocês, então. Rapaz, os goleirinhos tão bons nesse FIFA 20 aqui, mano. Caralho, não fiz um gol até agora nesse aquecimento. Ah, agora foi, velho. Mbappé não perde, não. Daqui, Mbappé. Então vai, mostra pra ele. Não vai, não. Mas tá melhor que o de Maria. Vamos lá, vamos lá. Toma. Lá na caixa. Ah, mano. Ah, será que é hoje que vai ter uma partidinha de FIFA, mano? De novo, velho. De novo, mano. Mais uma. Mais uma, hein? Vamos ver se a gente acha outro. Será que vamos ter jogo hoje? Será que vai ter agora? E aí, Contra o Real beleza? Madrid, hein? Temos tempo bom aqui O na linda estádio do Real cidade Madrid é de bonito, hein? Madrid. Sempre legal Vambora, demais visitar vambora, o irmão. centro Thiago Vambora. Já dei. Bernabéu. Já tá skip logo A também, narração vai. fica comigo, Thiago Vamos Leifert. direto pro Tenho jogo, aqui ao meu irmão. lado nos comentários Caio E Ribeiro. vai lá, É garoto. Real
Chuta essa bola. Aí. Bora, vambora, hein? Agora vai. Ih, tá dando umas travadinhas. Provavelmente pode cair, mano. Tá meio lento a resposta, ó. Tá dando umas travadinhas de conexão, mano. FIFA tá com esses problemas ainda, mano. Depois de 8 anos que eu não joguei FIFA, ainda tá com a mesma coisa. O adversário tava ligado ali pra interceptar o passe. Vambora, vambora. E você, a gente vai tentar, mano. Time vem a campo no 4-3-3 com falso 9. Um atacante saindo bastante da área. Cadê o Neymar? Eu toco depois de um tempão que ele dá o toque, velho. Vai lá, Neymar. Então dá um tome chutão do Neymar aí, vai. Nossa senhora, velho. Muito obrigado, Thiagão. Galera, que chutaço, mano. Olha isso. Não vamos contar ainda não. Entra na internet e vai lá. O goleirão pegou na palma da mão. Vambora, hein. Vai lá, Thiago Silva. Mostra pra ele como é que faz o gol de cabeça, vai. Vai, Thiago Silva. Nossa, o cara. Ganha a dividida. Desgramado, cortou na hora. Nossa, tá dando muita travada, velho. Neymar. Aí não dá, mano. Perderam a posse. Olha as travadas que dá, mano. Luka Modric em campo, poderia perfeitamente colocar uma camisa amarela e jogar tirei, cara, cortei a bola. Gosto dele, Caio. Vai. De bola, Modric. E concordo contigo, é bola enfiada. Nossa. Aqui, categoria. Nossa. Vai lá, Neymar, deixa no canto. Tentou riscar, acertou o zagueiro. Essas travadinhas tá quebrando, mano. Boa briga. Ih, vamos aí, ver. Que raiva, mano. Aí, fiz cartão sem querer, mano. Já que aqui. Ih, Neymar se machucou, mano. Porra, Neymar, olha pra cá do caramba, velho. A gente não vai terminar o jogo com os 22 jogadores de campo. Porra, Neymar se machucou é foda, mano. Modric. Até aqui, velho. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. É, guys, vai ficar um pouquinho travando aí, mano. Verratti. Desarme, esse carinha aí, filho. Ah, não, mano. Não vai dar pra jogar assim, não, mano. Essas travadas aí não dá. É quando o cara não aceita, dá travada. O juiz mandou seguir. Tem vantagem o Madrid. Keylor Navas, tranquilamente. Vai, vai, vai lá, vai lá. Não é esse cara aí não, seu idiota. Era o outro lá de cima. Dali é só cruzar pra área. Que chance de pular na frente. Defende Navas, a bola tá. Tira isso. Caralho, ainda bem que ele defendeu, velho. Quando se redimiu ali. Draxler. Então vai, volta pra correr, vai, garoto. Pega lá. Quero ver alguém te pegar aí, vai. Ele vai pra cima. Vai lá, garoto. Corta aqui já. Corta pro lado e toma essa bicuda. Nossa, pega. Nossa. Vou ter que trocar aquele cara de cartão amarelo lá. Ele é cara de marcação, velho. Vamos lá, vamos lá. Parece que parou a travação. Bom, aqui, vamos tocar pro cara aqui. Nossa. Tem que sair rápido pra aproveitar o contra-ataque. Isso. Vai partir. Isso. Ainda bem que chutou antes, animal. Ele poderia ter feito esse gol. Ele poderia ter feito esse gol. Mano, olha o toque desses caras, mano. Foi uma grande. Eu tô tocando pro outro lado, velho. Sinceramente, achei que aquela bola fosse entrar. Ah, qual é a carreira? Draxler. Verratti. Troca de passos consciente. A bola vai rodando. Bota pra correr aí que ninguém te pega, não, tipo. Isso ninguém pega, não. Ah, quase, velho. Certo dentro da área. Apertou a marcação no Modric. A pressão foi grande, a defesa se. Que bola enviada. Vai lá, garoto. Cortou, deu rebote. Quase, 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 velho. O passe não chegou. Mesmo com essas travaçãozinhas que tá dando aí. Gay. Pegou mal, mandou. Lindo passe do Modric. E o ataque acabou nem levando perigo. Nossa, que é isso? Que furada. Aí, calma, calma. Mbappé. Tá tudo certinho. Tá indo pra cima. Isso. Draxler.
Isso. Mbappé com ela. Que não isso? pode perder para tirar o empate. Nossa senhora, como que essa bola não o fez, PSG velho? Desperdiçou uma ótima chance agora de abrir o placar contra o Real Madrid. Não era pra perder um esse gol não, velho. Acaba fazendo falta. Veio, capricha. Ah, olha aí o gol que eu tomo, mano. Finalzinho, velho. Mas foi resolvendo o segundo tempo. Tive que tirar o Neymar, velho. Importante abrir o placar e jogar. Perdi o melhor do time. É um passo grande para ganhar o jogo. O adversário já tava o jogo pensando só acaba quando no intervalo, termina. Eles aproveitaram que momento, hein? Marcadozinho do primeiro tempo. Vai, vou deixar o time um pouco ofensivo agora nessa segundo tempo. E vambora, mano. Eu tô fazendo uns cortezinhos por causa desse monte de travada que tá tendo aqui, velho. Vamos lá. Vou tirar isso, tira. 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 Isso. Poxa, os caras caindo lá no meio de campo sozinho, velho. Que isso, mano? Bale. Mano, se bem o quê, velho? Quase que ele ah, ninguém tira a bola desse cara, ele mano. Tá é, então pega aí na frente, vai, foi pra cima, encarou. Pega. Não enrola, cruza então logo. Pega, vai. Mbappé. Então toma aí. Pra fora, ele tentou bater sem que isso, hein, Mbappé? Vamos fazer esse gol, mano. Gol improvável. Passou perto e acho que a ideia era justamente essa, Thiago. Surpreendeu o goleiro. Ah, perderam a bola. Marco Verratti. Defendeu seu time. Como que esse gol não saiu, velho? É muito cagão esse cara, velho. Di Maria na cobrança de escanteio. Poderia ser uma boa saída pro ataque, só poderia. Não deu em nada. Olha a pressão. Tira essa bola, velho. Toda hora esse cara, mano. Olha o gol de empate pintando. Algum... Conseguiram desarmar, mas ainda estão no sufoco. Meu Deus! Vai, gol! O Sérgio Ramos, ah, não, isso é pênalti, velho. Não tem como. Draxler. Pode pintar o gol do Draxler. Gol! Nossa, olha o chute desse cara. Essas travação, velho. Tá aí. Esse segundo tempo eu cortei pra caramba, porque tava feito um caramba. Então, tá aí, velho. Deixa aquele like, compartilha. Valeu, falou. Vídeozinho pequenininho de domingo para não ficar sem vídeo, velho. Aí segunda-feira volta ao normal os vídeos de GTA. Valeu, falou. E fui, mano.